Galera, tudo bem com vocês? Pra quem não sabe, eu me chamo Scarlett, eu acho. Tô brincando, Scarlett. E você? Lucas. É Luquinha. É, hoje Lucas. A gente tá fazendo um vídeo aqui sobre o que a Lara falou no outro vídeo. Pode vai falar? Sair depois. Mas deixa pra lá. Mas antes, na verdade. Mas, gente, a gente tá abordando o sujeito. Não, o sujeito não. O, como fala sujeito? Sujeito? Não é sujeito. Mas, tipo, a coisa do coronavírus. Dessa vez a gente vai falar o coronavírus aqui nesse lugar. Mas a gente vai falar sobre a Bélgica, não o Brasil, porque o Brasil é o Brasil, a Bélgica é o Brasil. Como os Estados Unidos é os Estados Unidos, né? Então, porque lá já tem muitas pessoas e no Brasil eu acho que tá ficando muitas pessoas. 300. E aqui, gente, aqui tá o caso, tá ficando pior. Porque, tipo, começou na China o coronavírus, é um vírus normal. Começou na China e veio pra Europa toda, entendeu? Veio depois pra França. É, as coisas que eles comem, né? É verdade. Não pode não. Eu sei. Racista. Eu tô falando. E parece que tá tendo outro vírus pior que esse lá na China. Mas espero não ser verdade, hein? Isso é um boato. Eu não sei se é verdade. Mas, gente, é outra coisa. Tipo, aqui na Bélgica tá com 1.200? Mais ou menos 1.000 e... É, 1.287. A gente, eu posso começar a falar? Primeiro, na verdade, eu vou explicar do começo. Porque em fevereiro, em dia 8, tinha só um infectado. Aí daqui, e depois de um mês, começou a ter. Aí do nada apareceu 8 desinfectados. Tipo, foi em março? Depois? Foi tipo um começo. Começou em fevereiro? Fim de fevereiro, teve 8 casos a mais. Aí, tipo, começou a progredir. Aí daqui, depois de uma semana, já teve 100 casos. Isso é difícil. Aí depois, tipo, eu acho que a Bélgica, ela é muito, muito... Fiel dela mesmo. É, dela mesmo. Então, tipo, ela demorou pra fechar as escolas. Mas não é só isso, tá, gente? Eles mentem, né? Pra não ficar apavorado, tipo. Com medo. Com medo. Eu tô enxergando isso. Ninguém, mas tá. Porque eu tinha uma viagem com a escola, né? Antes disso, tinha... Espera, você não tá com coronavírus. Mas antes dos... Porque lá os neerlandeses lá, eles têm já muitas pessoas. Tá, mas antes eu viajei, tinha quantas pessoas? Quando você viajou, tinha 100, quase 200. Tá, aí quando eu cheguei depois dos 3 dias, que foi... eu fui na quarta, eu cheguei... Sexta-feira, tinha... Tinha uns 300? Uns 400, mais ou menos. É, aí tipo... Aí, o problema é isso, é que a Bélgica demorou muito pra fechar as coisas, porque aqui tá fechando pouco a pouco, agora só tá fechando, que o supermercado, eles ainda não fechou as, o supermercado não fechou ainda as portas, mas, porque a gente precisa de alimento também, mas a gente tá fazendo tipo um estocagem aqui, pra gente... Porque também é, claro, a gente precisa se alimentar. Mas, tipo, as coisas aqui na Bélgica pioraram muito depois que, tipo, depois de uma semana. Mas as pessoas aqui da Bélgica, quando fecharam todas as escolas, demorou muito. Demorou quando tava com 800 infectados, fechou as escolas. E no Brasil, eu até não sei, o gel, 200, né? Eu não sei, mas demorou muito pra fechar as escolas aqui. Porque a De Bloch, não sei o nome dela, ministra daqui, né? Ela demora muito pra decidir as coisas. Parece que ela só pensa nela, né? Parece, né? Ela é gordinha também. Né? Não é aquela que eu te mostrei no vídeo? É ela? Mentira! The Blue, não sei o que lá. É aquela. Eu já tô passando o que joga que ninguém sabe de nada. É, tipo, aí, né, a gente falou, por que tá demorando todas as escolas? Porque pode ser que tem pessoas infectadas nas escolas no e Brasil, depois a gente vai ser infectada, vai passar pros nossos grandes parentes. Não sei, os nossos avós. Sim, gente, avós. Mas... Aí, tipo, deixa eu só explicar grandes rapidinho. Parentes. Tá, deixa eu continuar. Aí, tipo, olha o estado agora dos supermercados. E eu vou deixar um pequeno trecho do supermercado Corroid primeiro, hein?
O corroide, tipo, ele tá cheio, os carrinhos... Não, é tipo um supermercado, é, sabe? Supermercado. Eu acabei de mostrar. Aí, tipo, os carrinhos tá em todas as fileiras de coisa de compra, sabe? E isso é... Aí, tipo, não sei como explicar. Tipo, a ministra falou pra não ficar com mais de 1.000 pessoas num lugar só. Porque, tipo, ela falou que... Nem 1.000, na verdade. Só... Não pode, Lucas. Só tô falando. Aí, tipo, ela falou que não podia, porque também ela demorou muito pra decidir as coisas dela também, né? Mas sim, agora, tipo, todos os magazinhos tá fechados, as escolas estão fechadas, a gente tá fechado igual junto com vocês aí no Brasil, né? E quem falar que é férias, né? Nada de férias. É, nada de férias, porque a gente não pode sair de... A gente, não, na verdade, a gente não pode sair de casa de jeito nenhum. Uhum. E, tipo, pras pessoas que têm... Examão, tipo, tipo, um tipo de teste gigante, uma prova gigantesca. Tipo, um provão. É mais difícil, porque se tem o CND, é muito provável que ninguém passa, entendeu? É difícil. Tipo, o ano passado, ainda bem que eu já passei, né, nesse negócio. E ainda bem que não foi o ano passado, né, gente? E porque lembra que eu falava que eu teria examen, mas isso aí é só porque é da escola mesmo. Mas o ano passado era difícil porque tinha um examen. Tá, agora isso. Mas, tipo, no Brasil não é a mesma coisa que aqui, porque lá não tem uma prova gigantesca, é umas folhas, né? Mas, tipo, porque aqui tem controle, sabe que é provas? Toda semana tem uma prova. Porque em Brasil não tem toda semana uma prova. É só no fim do ano que vai ter uma prova, que é normal, né? Mas aqui é toda semana que tem uma prova, aí precisa ganhar de pontos. Aí no final do ano pede conseguir mais pontos com a prova mais gigante. Mas, tipo, a gente sabe que a gente tá aqui em casa protegido, mas que Deus tá nos protegendo. E esse coronavírus, ainda bem que a gente não tem nossos avós e avós aqui. Avós e avós aqui, porque senão podia ser mais difícil, porque aqui tem mais de 1.000 casos, né? É porque os avós... E agora, porque, tipo, o metrô não pode entrar, porque, tipo, é muito perigoso, né, pras pessoas. Meus pais ainda entram pro metrô, mas... Ele vai de carro, né? Não, alguém vem buscar ele. Eu não sei, mas é tipo, pode ser que eles entrem no metrô pra comprar as coisas, alguma coisa que eles precisam. Minha mãe também, ela só anda com máscara também, porque é perigoso, né? Também, a gente não vai pegar isso. Porque eu tenho alergia a asma às vezes. E eu posso pegar isso aí e, tipo, morrer. Mas não, vou morrer, entendeu? Porque eu sei que Deus tá nos protegendo. Mas, tipo, pessoas que têm problema de saúde têm riscos, entendeu? E, tipo, mas eu sei que todo Deus tá com vocês e Deus vai proteger vocês, entendeu? Então, o que eu ia falar? Mais uma coisa, a última coisa, na verdade, que, tipo, aqui na Bélgica eles demoraram muito pra fechar as escolas e que, tipo, todos os negócios do mundo tá sendo anulado. Isso é bem, bem terrível, os filmes, séries, tudo isso, eventos, tudo isso. Mas que Deus esteja com a gente, né? E que isso passe logo. Que também em abril a gente possa voltar às escolas normalmente. Dia 27 a gente volta, nossa. Dia 3. Dia 3, mais 2 semanas, porque é de férias. Aí, tipo. depois de 2 semanas. É 5 semanas. É 5 semanas. É um mês e tanto aqui. É um mês e uma semana. Então a gente vai deixando o vídeo aqui pra vocês, só pra alertar como tá a situação aqui na Bélgica. A gente vai deixando o vídeo pra vocês, pelo menos deixa o seu like pra gente saber se isso foi interessante pra vocês. E então a gente vai deixando o vídeo aqui pra vocês e até o próximo vídeo. E tchau!